Olha como é lindo. Você Você vai de novo, Tia Nico. Ai, faz Você viu, Daniel? É bom legal. De novo, fala. De novo. Tira a mãozinha da boca, Daniel. De novo, titia. Aí ela com o bombril. Vai logo, vovó. Calma, Tutu. Você vai ver. Vai, Tia Nico. De novo, mamãe. Titia. Não, Xixi. Não. Ô, boquinha ninja de vovó. Menina do céu, mas tá quase dormindo. Ixi, agora que vai Põe o bombril na fogueira. Como vocês sabiam que isso fazia isso? Olá, Tutu. Eu só disse que ela não inventar, ninguém inventa. Gente, é muito lindo. Acabou, senão acabou.